gente tá fazendo outro vídeo de Roblox, só que agora é fazendo barulho. Eu joguei em todas as medalhas, né? Porque eu já... Opa, sem querer eu pausei aqui que eu sou meio burro. Fazendo barulho. Que a gente não vai fazer, lógico. Não, a gente vai ter que fazer barulho mesmo. Vamos? Vamos. Por quê? Tu nunca enfrentou esse capítulo, acho, caso que... O capítulo que eu e tu enfrentamos era o capítulo da... Era os bônus. Uhum. Nenhum suspeito. Qualquer coisa não foi eu que roubei nada. Ainda bem que não chamamos nenhuma atenção, né? Eu vou ter que passar correndo. Eu não quero chamar atenção. Tá mandando eu passar correndo. Não. O guarda vai me pegar ali. Ai. Não. Conseguimos nesse vídeo. Na primeira, de primeira. E foi muito tempo, um minuto. Até o próximo.